acabar com você. Você pode usar essa foto no aplicativo de paquera. Tá, eu vou mostrar a minha pernoca. É. Água viva. Olha só. Fazia parte da descrição do cargo. Nada disso fazia parte da descrição do cargo. Essa parte não tinha. Pá! Não. Pá! Pá! Eu vou conseguir ajuda de verdade. É. Busca lá. Pá! Eu me demito. Pá! Ajuda aqui! Oi, preciso que ache a minha localização. Rastreie o telefone, tem um segundo tubarão. Isso, tem dois. Como é que você saber? Anda logo e manda ajuda. Obrigado, Jonas. Traz aí o que você tiver. Oh, tudo bem, relaxa, relaxa. Ele não está bem. Precisa de atendimento. Vamos chamar o doutor. Cadê o Dr. Heller? Jax! Jax! Você está bem? Mais ou menos. Jax, a gente consegue. Nade calmamente para o barco. Bem devagar. Lá vem ele! Ele! A gente não vai conseguir. Jax, vai dar tudo certo. Você é uma boa pessoa. Peraí, o quê? Não olhe para trás. Oi! Oi! Oi, vem cá! Tá tudo bem, Jax. Você vai ficar bem. Obrigada, Ellen. O que foi aquilo? O que foi aquilo? Agora não é hora, DJ. Não! Não! É por isso que a gente não sai da estação, falou? É por isso que a gente não faz isso. Você foi lá embaixo, irritou ele, e agora ele vai voltar e mata todo mundo aqui. O que a gente deve fazer? Ele devia estar aqui pra começar, nadando no oceano. Aquele comeu o outro vai comer esse aqui. Cara, ele... Ele acabou de matar o Heller. Matou o Muralha. Matou o Toshi. Eram os meus amigos, cara. Só queria lembrar que essa coisa tá afundando, viu? O que a gente faz agora? Cadê o Mark? Com seu cabelo. O que aconteceu com o seu? Ih, tomei.
coisa é o demônio. 16 quilômetros na nossa cola. Achou a gente? O oceano! O meio do maldito oceano! Acha que faria diferença se a gente jogasse ele no mar? Você tem que melhorar esse seu humor aí. Tudo bem, boa notícia, pessoal. É hora da vingança. Oh, oh.